Olá, povo! Bem-vindos a mais uma aula de história. Eu sou o professor Marlon e nós viemos agora para continuarmos falando, adivinha de quê? Adivinha de quê? Governo Getúlio Vargas no Brasil. Vamos a mais uma aula sobre Getúlio Vargas. Para continuarmos nessa nossa aula de hoje, nós precisamos relembrar sua última aula. Lembra bem o que teve na última aula? Nós falamos sobre política externa, Brasil, Segunda Guerra Mundial, Getúlio Vargas. Lembra disso? Calma, tá aí para você na tela. Na aula anterior, você lembra que o Brasil manteve uma postura de neutralidade no início da guerra. Neutro, tranquilo. Por que essa posição de neutralidade? Interesses. O Brasil tinha interesse em conseguir recursos e tecnologia para desenvolver uma indústria de base e uma infraestrutura para ter a própria indústria nacional. Então, posição de neutralidade. Porém, lá, ó, em 1942, o Brasil ficou ao lado dos Estados Unidos na Segunda Guerra Mundial para lutar contra o Eixo. Então, só em 1942, o Brasil quebrou a neutralidade da Segunda Guerra Mundial. Isso você lembra da nossa última aula. Além disso, lembra do que é política externa, as relações de um país com outros países. Lembra disso? Bem tranquilinho, nossa última aula, você brincou lá de Pato Donald e Zé Carioca. Teve gente que já até foi assistir o filme, isso aí, muito bom. Hoje, nós vamos falar que chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Sim, vamos falar sobre samba, vamos falar sobre cultura brasileira. Dá uma olhada nessa tela aí. E você tá vendo aí uma imagem super colorida de um desfile na Sapucaí, que é o sambódromo do Rio de Janeiro. E aqui um desfile de 2019 da Escola de Samba Mangueira. Isso. Você já assistiu um desfile de escola de samba? Já teve oportunidade na sua região, na sua cidade? Já foi para o Rio de Janeiro, São Paulo assistir? Já teve essa oportunidade? E ainda, na sua opinião, o samba, ele é um ritmo que representa o Brasil? Na sua região, o samba é forte? É um ritmo muito ouvido, muito tocado, que as pessoas apreciam? Na sua região, você tem mais outros ritmos que representam melhor a sua região? Mas o Brasil como um todo, o samba é um ritmo legitimamente representante da nossa cultura? Nós vamos falar, obviamente, então, na aula de hoje sobre samba, que no governo Getúlio Vargas se tornou esse legítimo representante da brasilidade. Vamos falar sobre samba e sobre essa cultura brasileira. Se é sobre samba, música, claro, vamos falar sobre o rádio, principal meio de comunicação durante o governo do Getúlio Vargas e que ele usou muito bem, aliás, é sobre isso que a gente também fala na aula de hoje. Olha aí, até 1932, as emissoras de rádio só transmitiam música clássica, ópera, noticiários e leitura de textos instrutivos. Quer dizer, o rádio não tinha essa animação que é hoje, que as pessoas muitas vezes preferem o rádio, a agilidade. Era uma coisa um pouco mais lenta, um pouco mais tradicional. A partir de 1932, novos conteúdos chegaram ao rádio, principalmente após a permissão para transmitir propaganda, o que não podia antes no rádio. As emissoras de rádio agora podiam ter propagandas. Vários programas passaram a ser patrocinados. Tem nenhum nome do patrocinador até no nome do próprio programa. Então isso trouxe novos conteúdos para o rádio. E o rádio então passou a se desenvolver ainda mais no Brasil. E a partir daí então nós temos músicas, humor, esportes, radionovelas e utilidade pública. O rádio passou a ser um meio de entretenimento muito forte nas casas do Brasil. Novas emissoras de rádio surgiram em várias cidades do Brasil, porque agora o rádio também se tornou, além de um meio de comunicação, uma forte indústria no Brasil, uma indústria de entretenimento. E a música ganhou muita força a partir daí também. Ó, aqui você tem um aparelho de rádio muito típico dos anos 30, e do lado você tem um gramofone, uma espécie de vitrola, um antecedente dos toca-discos que seu pai e sua mãe conheceram muito. Pergunte para eles depois. Você tem um gramofone. Então, esses dois aparelhos
passaram a fazer parte do entretenimento das famílias brasileiras a partir dos anos 30 e a partir de 32, muito mais forte com essa diversificação de programas no rádio, de estilos de programas no rádio. O que hoje é a televisão e mais recentemente a internet está se tornando com essa diversificação de opções, o rádio oferecia isso lá nos anos 30 para os brasileiros. Ó, então, um aparelho de rádio enorme, você tem do ladinho, você consegue ver até o tamanho de uma garrafa ali, então você tem um aparelho de rádio enorme. Os aparelhos de rádio nas casas brasileiras até os anos 50 ocupavam o centro da sala. O sofá muitas vezes ficava disposto em volta do grande aparelho de rádio. O que é a televisão hoje para sua casa e algumas vezes o computador, nos anos 30, 40, 50, era o rádio que ocupava esse destaque na sala das famílias. Então, e aqui, o Getúlio Vargas se aproveitou muito do sucesso do rádio, a partir ali de 32 principalmente, e criou o programa de rádio A Hora do Brasil. Esse programa de rádio A Hora do Brasil fazia propaganda do governo, apresentava as realizações do governo, tinha os pronunciamentos do presidente Getúlio Vargas. Então, era uma forma do presidente entrar todos os dias nas casas dos brasileiros para conversar diretamente com os brasileiros. Então você estava na sua casa ouvindo o presidente falar seguidamente. Não precisava mais ir até o local onde ele estava para ouvir o pronunciamento, um discurso. Aquela famosa frase que você já ouviu em aulas passadas, trabalhadores do Brasil, ela passou a entrar dentro das casas das pessoas a partir desse programa A Hora do Brasil, um programa do governo para falar do governo. Ei, diariamente todas as emissoras deveriam transmitir o programa no mesmo horário. Você provavelmente às 19 horas, até um tempo atrás, ouvia aquela famosa frase, em Brasília, 19 horas. Esse programa que hoje se chama A Voz do Brasil, era esse A Hora do Brasil, que mudou de nome então. Então esse programa A Hora do Brasil ia ao ar em todas as rádios do Brasil no mesmo horário, para que todos os brasileiros pudessem então ter acesso ao que o governo estava fazendo, aos pronunciamentos do presidente, a essa conversa com o Getúlio Vargas. Lembra de uma característica do governo do Getúlio? Populismo. Então ele vai se aproximar da população, conversar mais diretamente com a população, mostrar o que ele está fazendo. Isso é uma característica populista. Então nesses programas de rádio também, que ele dizia muitos dos avanços trabalhistas, das leis trabalhistas, que a gente também já falou em algumas aulas passadas. Então o atual programa A Voz do Brasil, que hoje é mais flexibilizado, as emissoras de rádio podem colocar em horários diferentes, mas são obrigados a transmitir diariamente, de segunda a sexta. Antes se chamava A Hora do Brasil, criado lá no governo Getúlio Vargas, como uma forma dele conversar com os brasileiros e ficar mais próximo. Ei, aqui uma notícia de jornal falando exatamente sobre isso. Será transmitida a partir de amanhã para todo o país e para o estrangeiro A Hora do Brasil. Reparou na manchete? País com Z? Isso. Transmitida com dois T. Você tem então aí uma outra ortografia aí no português. Então, evocando o finado programa nacional, uma conversa do senhor Lourival Fontes com jornalistas de rádio, o que será o novo serviço oficial da radiodifusão. Programa oficial do governo, A Hora do Brasil. Assim como o atual A Voz do Brasil é um programa oficial do governo. Então aqui, para você ver como isso foi veiculado por todo o Brasil aí nos anos 30. Galera, exercício para você fazer sobre esse programa, A Hora do Brasil. Vai lá!
O programa oficial do governo brasileiro, A Hora do Brasil, qual era a principal função, o principal objetivo? Se era oficial do governo, falar mal do governo, óbvio que não pode ser. Valorizar a música clássica, não era o objetivo desse programa. Mostrar novos humoristas, também não. Portanto, só pode ser a letra D, falar das realizações do governo. Esse era o principal objetivo do programa de rádio A Hora do Brasil. Então, galera, vamos falar sobre samba e cultura popular. Isso que o rádio, a partir dos anos 30, trouxe para dentro das casas dos brasileiros com muito mais força, essa cultura brasileira. E claro, você vai vendo nessa aula, incentivado pelo governo isso. Ó, a construção do samba veio como autêntica música brasileira, como música nossa, Brasil. O Carnaval Carioca, durante o governo do Getúlio Vargas, ele entrou então para o calendário de festas da cidade, para o calendário turístico da cidade do Rio de Janeiro. Lembra, aliás, Rio de Janeiro era a capital do Brasil. Foi capital do Brasil até Brasília. E lembra que Brasília é de 1960. A gente vai falar disso mais para frente ao longo do ano ainda. Então, Rio de Janeiro, capital do Brasil, os desfiles das escolas de samba. Esse desfile entrou para o calendário turístico, então, da capital do Brasil. E as escolas de samba receberam patrocínio do governo, do estado, em troca, elas deveriam tratar de temas nacionais. Então, durante o governo Getúlio Vargas, as escolas de samba passaram a receber dinheiro público para realizar os seus desfiles. Mas, em troca, fala de temas nacionais. Repara aí que o Getúlio Vargas usou as escolas de samba para construir essa identidade nacional também. Não é só a instituição do samba como a música autêntica brasileira. As escolas de samba, com esse apelo público, com esse atrativo do público, passaram a falar de temas brasileiros, procurando valorizar a cultura brasileira, a história do Brasil. Então você tem uma forte tentativa de construir uma identidade brasileira, tornar acessível ao público a cultura do Brasil, a história do Brasil. As escolas de samba, então, fizeram muito bem esse papel aí no início, nos anos 30, 40 e 50. Se você reparar, a maioria também, ou boa parte das escolas de samba ainda hoje, das grandes escolas de samba, ainda tem como temática a história do Brasil, cultura brasileira. E isso vem lá dos anos 30 com o governo do Getúlio Vargas. Aqui você tem uma imagem de um desfile de foliões em 1932, um carnaval de rua do Rio de Janeiro. Então, o carnaval de rua do Rio de Janeiro, em 1932, o pessoal fantasiado, e você repara, crianças, homens, mulheres, todos juntos. O que o governo Getúlio Vargas fez a partir do momento que ele passou a patrocinar escolas de samba ou dar dinheiro para essas escolas de samba, a financiar elas, é aproximar o carnaval dos clubes, que era de uma elite, com o carnaval de rua do restante da população, tudo isso aproximado agora nos desfiles das escolas de samba. Então, existe um glamour a mais nas escolas de samba, com mais dinheiro, com maior poder, então, para melhorar seus desfiles, e isso faz aproximar essa elite dos clubes com o pessoal dos blocos de rua, então há uma aproximação também aí. A cultura popular no Brasil também ganhou destaque nesse governo Getúlio Vargas. A capoeira foi denominada arte marcial tipicamente brasileira. Então, a capoeira se tornou uma arte marcial brasileira, oficial. Foi instituído o dia 4 de setembro como o Dia da Raça. E esse raça aí do Getúlio Vargas é a valorização do mestiço. Essa mistura toda que é o brasileiro. Então, não está falando só dos brancos, só dos negros, só dos índios. O Dia da Raça como valorização do brasileiro mestiço. Ainda, o culto à Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que foi colocada como padroeira do Brasil. Então, foi no governo Getúlio Vargas que o Vaticano, em acordo com a CNBB e com a igreja no Brasil, com o governo, colocou o culto de Nossa Senhora da Conceição Aparecida como padroeira do Brasil. Não foi no governo do Getúlio Vargas, o 12 de outubro, como o feriado de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. O dia 12 de outubro só foi colocado como o dia da padroeira do Brasil em 1980, no governo do presidente Figueiredo. Tá? Mas é no governo do Getúlio Vargas que ela se tornou a
padroeira do Brasil. E ainda a valorização do mestiço, como a gente falou. Detalhe para Nossa Senhora da Conceição Aparecida, você já reparou, ela é uma santa negra. Então é uma imagem negra, essa valorização do mestiço mesmo. O Brasil tem uma padroeira negra. Então, você tem essa mestiçagem toda acontecendo no Brasil e essa valorização do povo brasileiro. Aqui, um encontro do teu lado esquerdo, Mestre Bimba, do teu lado direito, o Getúlio Vargas, esse encontro entre eles, esse encontro que essa foto é de 1953. E aqui o encontro deles. A capoeira deixou de fazer parte do Código Penal brasileiro em 1940, com o novo Código Penal de 40. Até então, a capoeira era crime, ela era criminalizada. Em 1940, então, Getúlio Vargas tirou do Código Penal, ou durante o governo dele foi tirado isso, por um decreto, e há uma virada de jogo. Ela passa a ser uma arte marcial brasileira. E tudo isso vem muito por causa do trabalho do Mestre Bimba, que está aí na foto aí da tua tela, do lado esquerdo, cumprimentando Getúlio Vargas. Ele é esse grande primeiro mestre de capoeira do Brasil, e o trabalho dele é que faz, ajuda o Getúlio Vargas a tornar a capoeira uma arte marcial brasileira, tirando ela do Código Penal. Veja só, capoeira como crime no Brasil. Então, atividade para você fazer sobre essa cultura brasileira aí dos anos 30, dos anos 40. Chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Leia essa letra de música da música Brasil Pandeiro e responda a questão aí embaixo que a gente já volta para conversar. Vai lá.
Aquela dica, se você não pegou nesse tempinho aí, não foi buscar a música em alguma plataforma musical, em alguma plataforma de mídia, essa música, busca ela depois, no final da aula, busca ela aí hoje ou amanhã durante a semana, busca ela, ouve ela, que você vai entender um pouco mais essa cultura brasileira dos anos 30 e 40. Essa música do Assis Valente, então, que elementos a letra da música faz referência? O Assis Valente, quando escreveu essa música, estava falando sobre o que aqui do Brasil? O que ele estava valorizando do Brasil nessa letra dele? Então, vamos passar para o próximo. Ó. Ele faz referência à miscigenação, mistura. Mistura. Quando ele fala de essa gente bronzeada. Ele faz referência à religiosidade, como, por exemplo, nas duas frases. Pedi à padroeira para me ajudar e iluminai os terreiros. Ainda, ele faz referência à política da boa vizinhança, quando ele se refere aos Estados Unidos. Lembra, em 1940, o Brasil ainda tem uma neutralidade, mas o Brasil já está pendendo um pouquinho para o lado dos Estados Unidos. Então, essa política, ó. O tio Sam está querendo conhecer a nossa batucada. E ainda, ele faz referência à valorização da culinária, quando ele conta, lá no final da letra, vai entrar cuscuz, acarajé e abará na Casa Branca. De novo, política da boa vizinhança, Casa Branca dos Estados Unidos. Então, repara que tem vários elementos brasileiros nessa letra, fazendo referência, então, ao Brasil, valorizando a cultura brasileira, então, aí. Ok? Uma letra muito legal, uma música muito boa, procure ela depois, se você... Eu sei que os bons alunos já foram lá, procuraram, já ouviram. Isso aí, muito bem. Vamos continuar? Ei, a era de ouro do rádio. O rádio como o destaque, como eu falei no início da aula. Olha aí, dos anos 1930 até o final dos anos 50, quando a televisão começou a ganhar mais espaço nas casas brasileiras, o rádio viveu o que nós chamamos de a era de ouro. Ó, os programas de auditório, sim, no rádio, programas de auditório, com plateiazinha assistindo os programas de rádio. E ainda o surgimento de grandes ídolos da música brasileira. Muitos dos grandes ídolos da primeira metade da música, do século XX da música brasileira estão aí presentes nesse rádio, nos programas de auditório, nos programas musicais. Nomes como Francisco Alves, Orlando Silva, Vicente Celestino, Carmen Miranda, tinha a irmã dela, Aurora Miranda, a Emilinha Borba, Marlene, Ângela Maria e Calbi Peixoto. Vários nomes aí que você nunca ouviu na vida. Sim, mas se você for pesquisar na história da música brasileira, são parte importantíssima da nossa música brasileira e ganharam muita força aí com o rádio, nessa era de ouro do rádio. Alguns programas de rádio ganharam muito destaque no Brasil. Esses programas que se tornaram até nacionais, como Calouros em Desfile, apresentado pelo Ari Barroso. A Hora do Pato, apresentado pelo Heber de Boscoli. E Um Milhão de Melodias. Como o nome diz, a ideia era tocar muita música, não só brasileira aí no caso, também música americana. E ainda um chamado Curiosidades Musicais, que era um programa apresentado pelo Almirante, um grande locutor de rádio aí do Brasil dos anos 30, 40, 50, onde, além de tocar as músicas, ele contava sobre o artista, comentava a letra da música e fazia um panorama geral da música brasileira. Então eram programas muito ouvidos com retransmissão nacional pelas emissoras de rádio. Então a era de ouro do rádio aí entre os anos 30 e os anos 50 tem esse cenário de grandes nomes da música brasileira aparecendo então. Lembra que isso é possível a partir ali de que as rádios começam a ter propagandas e passam então a ser mais lucrativas. Essa imagem aí, que não tá muito legal, mas essa imagem é super importante. É o estúdio da rádio Mairink Veiga, que ficava no Rio de Janeiro, e essa foto é de 1932. Nessa imagem tem alguns personagens bem importantes. Se você olhar da sua esquerda para a direita em pé, de terno preto, tem um senhor chamado Manuel da Nóbrega. Desculpa, Manuel de Nóbrega. Ele é o pai do atual apresentador de um programa chamado A Praça é Nossa, o Carlos Alberto de Nóbrega, que depois fez parceria com o Silvio Santos, com o Baú da Felicidade e com o SBT. Então, tá ele presente já em 1932. Mais embaixo, sentadas, você tem as irmãs Carmen e Aurora Miranda. E lá no final, do lado direito, segurando uma flauta,
Você tem Pixinguinha, um dos grandes nomes da música brasileira também, aí da primeira metade do século XX. Então, repara que é uma foto bem importante com vários cantores, apresentadores da rádio Mairink Veiga em 1932. Sobre essa era de ouro do rádio, não é só música. Havia também o Repórter Esso. Como diz o slogan que está entre aspas aí para você, a testemunha ocular da história e que foi ao ar entre 1941 e 1968. O Repórter Esso tinha como função trazer as notícias do mundo para os brasileiros. Um formato extremamente americano, que traz um pouco do jornalismo americano para o jornalismo brasileiro. A ideia eram frases curtas e que o ouvinte conseguisse entender a notícia no menor tempo possível. Então, sem textos muito longos. O destaque aí vai muito para as manchetes, então. Então, os brasileiros passaram a ter contato com notícias do mundo inteiro, com rapidez, com agilidade, com o Repórter Esso. Além disso, a Copa do Mundo de 1938, que foi disputada lá na França, ela foi transmitida pelo rádio aqui para o Brasil pela primeira vez. Pela primeira vez, os brasileiros tiveram uma transmissão de Copa do Mundo. Essa transmissão foi feita pelo Brasil todo e o compositor Ari Barroso era o locutor dessas transmissões da Copa do Mundo de 38. Lá na França, foi disputada na França. E, a partir disso, não é só a Copa do Mundo, os campeonatos de futebol locais, regionais e estaduais passaram a ser transmitidos também pelo rádio. E aí, grande destaque para clubes de São Paulo e principalmente da capital, do Rio de Janeiro, que passaram a ser conhecidos Brasil afora, por causa das transmissões das rádios do Rio de Janeiro, que chegavam em vários lugares do Brasil. Então, a transmissão de futebol também passou a existir. Repara, importante, o rádio passou a ser esse instrumento de diversão, de entretenimento. Música, humor, notícias, futebol, tudo isso fazendo parte do rádio brasileiro. As radionovelas, com os temas românticos, com as histórias de amor, passaram também a fazer parte das transmissões do rádio. A primeira novela foi Em Busca da Felicidade, lá de 1941, radionovela. Nas décadas de 40 e 50, a Rádio Nacional transmitiu 861 novelas. Repara a quantidade, o número. Porque elas fizeram imediatamente, logo de cara, um sucesso enorme. Então, uma radionovela atrás da outra na Rádio Nacional do Rio de Janeiro. Os programas humorísticos também, como PRK 30 e Balança Mas Não Cai, marcaram época no rádio brasileiro. Esse PRK 30 era um programa de humor no rádio, muito voltado a tirar sarro do próprio rádio, brincar com o rádio, falar dos erros do rádio. Então, era fazer piada com os cantores, com os apresentadores, com o próprio rádio. Os radioatores dessas radionovelas ficaram muito conhecidos no Brasil inteiro. Então eles passaram a fazer sucesso no Brasil inteiro, os radioatores, já que as radionovelas viraram um sucesso absurdo aí no Brasil. Tarefa para você, já que a gente falou tanto sobre rádio. Falamos tanto sobre rádio, tarefinha tranquila para você responder e pensar um pouquinho sobre a importância do rádio no Brasil. Vai lá que eu te aguardo para a gente continuar.
A década de 30, como está a frase aí para você, foi a década do rádio. Possuir um rádio era estar em contato com o mundo. Então o rádio aproximou os brasileiros do mundo todo. É o principal meio de comunicação de massa a partir dos anos 30. Qual a importância do rádio para a sociedade brasileira dos anos 30, 40 e 50? Está aqui para a gente conversar, ó. Primeiro, ele era o principal meio de comunicação de massa, chegando na maioria das casas que tinham eletricidade. Uma pesquisa, aliás, do IBGE, dos anos 50, mostra que das casas brasileiras que tinham eletricidade, 92% dessas casas tinham um aparelho de rádio. Então, repara que ele alcançava a grande maioria das casas brasileiras que tinham eletricidade. Ele era o principal meio de acesso à informação, à música, à diversão, ao entretenimento e às notícias. O rádio passou, desde o início, a ser um companheiro. O governo Vargas aproveitou-se dessa importância usando o rádio como um instrumento de propaganda, como instrumento para falar das realizações e como instrumento de aproximação da população, mais um instrumento daquela campanha populista do Getúlio Vargas. Então, olha a importância do rádio. Ele é esse agregador da família em torno do rádio e dessa família se conectar com o mundo a partir dele. Olha que importante o rádio. Muitas famílias hoje, atualmente no Brasil, já estão, não tem mais o rádio, ou não se conectam mais ao rádio. Repara como ele foi muito importante no Brasil, nessa primeira metade do século XX, principalmente. Certo? Então, galera, na aula de hoje, você aprendeu que o rádio foi o principal meio de comunicação de massa do Brasil entre os anos 30 e o final dos anos 50. Como o tema da aula, mais uma vez, é Getúlio Vargas, sempre ele, o Getúlio Vargas usou o rádio como um instrumento de propaganda e de alcance popular. Lembra do programa A Hora do Brasil? E a cultura brasileira, samba principalmente, essa música tipicamente brasileira, foi valorizada, ganhou muita força no governo Getúlio Vargas, não só com o governo, como você viu, mas com a presença do rádio, difundindo então essa cultura brasileira e o samba como legítimo representante da brasilidade. Então, chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor, como você viu como você fez na tarefa de hoje? Isso! Então, vai lá, brilha tranquilo que a gente volta na próxima aula para a gente conversar mais um pouquinho. Certo, galera? Eu vou ficando por aqui e a gente se encontra. Fui!